Bom dia, pessoas.
Vocês preferem que eu passe revisão ou eu vou continuar o assunto? Bom dia. Estão dormindo. Que bom, rapaz. Ninguém tá dormindo aqui não. Ninguém fez isso aqui não. Já falei. Ah, certo, entendo. Pode ser, eu também acho, também acho. Ok. Vamos fazer o seguinte, ó. Seu áudio tá Passei. baixo, Alisson. Meu áudio tá baixo. Aí, tá bom. Beleza. Para facilitar os esquemas. Vou fazer o seguinte. Conte. Eu sou uma pessoa boa, então vou fazer coisa boa com vocês. Ei, Vou sei. botar. É lógico que eu só faço coisa boa com vocês. Vou botar o link aí da revisão. Suave, entendeu? Aí. E vou fazer o seguinte: vou passar assunto novo e vamos embora, né? Vocês estão dormindo, né? Epa! Oxente, qual a Não, não. necessidade disso? Necessidade Desnecessário. disso, não. É, ontem Rodrigo reclamou. Então, a partir de hoje vai ser assunto o tempo inteiro. Foi o que o Pois, Rodrigo quem é falou. Rodrigo na fila do pão? Não, o Rodrigo falou. Não, professor, você está passando muito exercício. Passe não. Passa assunto, passa assunto. Foi o que o Rodrigo falou ontem. Esse Então, Rodrigo, né, nós temos, né, que, né, fazer o velho? que foi pedido. O cara só. Ele só dorme, que é baiano. Aí quando acorda é para pedir para passar mais assunto. Fica Aqui aí. já não é possível, não. Não aguento, não. E aí foi um pedido do próprio, né? Vocês estavam online ontem, não foi? Eu faltei ontem. Aí, isso é um mala da porra. Aí o que é que dá? Faltou ontem, o que é que deu? Já chega com uma responsabilidade, né? Brutal. Ontem eu passei esse aqui. Deixa eu botar aí pra vocês. Depois de dizer que eu sou uma pessoa má e deixei você de fora. Não, o senhor é uma pessoa boa. Pronto, ontem foi isso aí. Aí Rodrigo reclamou. Para o senhor passar Aí mais assunto. Rodrigo falou, professor, o senhor está passando, por que o senhor não passa questão ao invés de ficar. Ou, por que o senhor não passa assunto ao invés de ficar passando questão? Aí eu disse, não, porque era para facilitar para vocês, né? Para não precisar estar com a carga cheia de assunto. Porque senão, se eu der assunto, eu vou botar tudo que eu botar até o final. Aí ele falou, não, mas pode botar, beleza. Então tá bom. Deve estar dormindo, não falou nada ainda. E aí, velho, tá vendo aí? Aproveitou, sem chave de uma. Vou dormir. Vou deixar o couro comer com os outros. Aí pronto, aí agora ele foi dormir, deixou para vocês a peteca e tá felizão da vida lá. Depois ele só vai dizer, foi eu que disse não, pô. Foi eu que disse não, pô. Mal disse a ele que a partir da próxima agora eu não vou falar mais não, agora vai ser terceiro ano raiz. Não, precisa não. A gente não Não, gosta beleza. não de raiz. Terceiro ano raiz. Vocês vão ver todos os assuntos, todos os anos. Não, não precisa, precisa não. Só melhor passar o do primeiro e do segundo ano, porque cai no O Enem, né? que é isso, professor? Tá muito malvado, viu? O quê? O que é isso, o que, menina? Você está reclamando de quê agora?
Ei, Franciele, o que foi que aconteceu? Você está reclamando? Poxa, o senhor tá demais. Eu? Nada, velho. Quem diria que se fosse? Quem diria se fosse? Levantei aí minha mãozinha para te abençoar. Ah, certo. Muito obrigado. Daiane também. Isso é importante, é importante. Gostei. Peraí, deixa eu levantar a mão. Por isso eu posso falar? Pode, à vontade, pode dizer, diga aí. Posso ir ao banheiro? Pode ir, vai lá, pô. Daqui a pouco eu volto. 2 minutinhos, só vou Não escovar demore os muito. dentes. Pois é, escovar Botar os dentes, querido. meu café na pia. Tchau. Meu pai amado. Bem, vou fazer o seguinte. Vou responder o dever de ontem para a gente poder ficar de boa. E aí, esse de agora vocês resolvem depois. Suave, né? Daí ninguém reclama, todo mundo está feliz, todo mundo está contente, todo mundo está feliz. Eu acho que eu botei o errado, né? Ontem não foi solução, foi exercício, eita, aqui ficou tudo torto. Meu Deus do céu. Tem que abrir aqui o original. Voltei, voltei. Beleza. Que problema. Bugou o bagulho. Deixa eu fazer aqui. Ajeitar. Aqui vai.
Meu modo para de me trollar, eu agradeço. Tá bom. Mano, enche o saco. Isso aqui é um saco, né? Agora vai. Ó, da aula de ontem, tá? Aí vamos lá, primeira questão do exercício de ontem é a seguinte, ó. O valor de K para aqueles sistemas. Aí tem o sistema 1 aqui, que é x igual a 2, y igual a 3, e KX mais 3Y igual a 5K, e haja K aqui. Sejam equivalentes, é um número que pertence ao intervalo. Aí tem que achar o valor de K aí. Substituindo x e y nessa de baixo aqui, tem menos 2 menos 3K igual a menos 11. Então eu vou ter menos 3K igual a menos 11 mais 2 menos 3K vai ser igual. Menos 11 mais 2 dá menos 9. Multiplico por menos 1. Então, K vai ser igual a 9 dividido por 3. K vai ser igual a 3. K é 3. K é 3. Então, o valor de K tem que ser 3. Então, o intervalo que K pertence é justamente o intervalo que é esse aqui, onde o 3 é fechado, tá? Então significa que o 3 participa. Lembrando, toda vez que tiver assim, o número participa. O número do lado de cá, né? E quando for do lado de cá tiver assim, esse daqui participa. Toda vez que a boquinha tiver para o outro lado, então o cochete tiver virado ao oposto, significa que o número não participa. Então essa aqui, o 3 aqui não participa da resposta, então é a partir do 3, então 3,1, 3,2, até chegar em 3, raiz de 3, que está fechado, esse 3 raiz de 3 participa. Essa é a ideia. No caso aqui, o 3 participa e o 3 raiz de 3 também participa, por isso que a resposta é letra C. Facinho. Que loucura, velho. E nada, facinho. Pode passar? Calma aí. Terminando de copiar. Tá com o Pode ir, engraçado. prossiga. Beleza. A segunda é... Eita, mas... É isso aí. Então a ideia é achar x, y e z. Que triste. Que vida paia.
Aí, nós vai fazer como para achar XYZ? Vou fazer o seguinte, como aqui está negativo e aqui está positivo, eu vou somar direto. Quando eu somar a primeira linha com a segunda linha, eu vou ter, permanece ser a primeira linha desde que está, então X mais Y menos Z igual a menos 5. Aí a segunda linha a gente já vai fazendo, botando a soma. X mais 2X dá 3X. Y mais Y dá 2Y. Menos Z com Z dá zero, então não precisa colocar mais nada. Isso aqui vai ser igual a menos 5 com menos 1 dá menos 6. Para assumir com essa, multiplico a primeira por menos 1. Então, eu nego a primeira inteira e aí eu somo. Então, multiplicando a primeira por menos 1, a gente vai ficar com menos x. Com 4 dá 3x. Menos y com 2y dá y. Mais y. Menos por menos vai dar mais. Z com menos z vai dar zero, então não precisa colocar nada. Menos 1 com 5, com menos 5 dá 5 positivo. 5 positivo menos 11. O 11 é maior, então bota o sinal de negativo. 11 menos 5 dá 6. Então fica assim. Aí esse é o sistema com duas incógnitas em cada um aqui embaixo. Agora a gente vai fazer o seguinte. Olha que ideia, maluco. Multiplica essa aqui por menos 1, tá? E somo nessa de baixo. Por quê? Porque agora eu vou cancelar o x. Aí o que que acontece? Repito a primeira. Então, x mais y menos z igual a menos 5. A segunda eu também repito agora, né? 3x mais 2y igual a menos 6. Agora, essa de baixo eu faço. Menos por mais dá menos. Então, menos 3x mais 3x cancela. Então, não aparece nada. O y vai ficar menos 2y mais 1. Dá menos 1, então menos y. O z não existe, então sai. É menos 6. Menos por menos dá mais. 6 menos 6 dá zero. Pronto. Com isso, a gente achou quem é y já aqui embaixo. Então tá escalonado o sistema, tá? Aqui tem três incógnitas, duas incógnitas, no final sobrou só uma. Então, para ficar diferenciado, a gente vai fazer por isso. Então, eu já sei que y é igual a zero. Eu já achei aqui embaixo. Y é zero. Substitui zero aqui. Então, eu vou ter 3x mais 2 vezes zero é igual a menos 6. Então, 3x vai ser igual a menos 6, porque zero vezes qualquer coisa é zero. Então, x vai ser igual a menos 6 dividido por 2. X vai ser igual a menos 3. Já achei o valor de x. Agora, falta achar o valor de z. Substitui tudo na primeira equação. Então, eu vou ter menos 3 mais 0 menos z é igual a menos 5. Menos z vai ser igual a menos 5 menos mais 3, né? Tá negativo, passa para o outro lado positivo. Multiplico isso aqui por menos 1. Eu vou ter z igual. Menos por menos vai dar mais, então 5 vai ficar positivo. Mais por menos vai dar menos. Então 3 vai ficar negativo. 5 menos 3, 2. Prontinho. Esses são os valores. Menos 3, 2 e 0. Então a gente vai ter ABC. Então teremos. Ih, rapaz, tem duas respostas aqui nesse bagulho. Porra, de doido. O A é menos 1, não é. O B é 3, não é. Mas o C é 2. Porque Z dá 2. Aqui eu acho que era para botar menos 2. Tem duas respostas. Essa aqui é uma resposta.
E ABC é aves BVC, né? Aves BVC dá zero? Dá porque você tem um zero aqui. O Y é zero, então B é zero. Se o B é zero aqui também vai zerar. Então tem duas. Olha que coisa linda. Vou ter duas respostas. Beleza? Entendido. Entendido. Eu acho que na letra C era para botar menos 2. E eu coloquei 2 positivos. É por isso que deu duas respostas. Mas tudo tranquilo. Nossa, peraí que. Tem o Will Cabreiro aqui, peraí. Não tem duas respostas, eu errei aqui. Olha aí. Isso aqui não é três, não. Isso aqui é. Coloquei dois embaixo, eu já coloquei a resposta. Nossa. Olha que coisa linda. Aqui é três. E aqui é dois. Eita. Aí tem que mudar tudinho aqui. Aí aqui é 2. Aqui fica 2. E aqui fica 3. Agora tá certo. É, agora sim, é a letra D, só a resposta. Tá certo. Puxa, eu disse. Aqui é menos 2. Beleza? Posso passar? Pode passar por mim, pode. Pode, pode, pode. Beleza. Então vamos lá. A terceira diz: os valores de A e B para que o sistema seja indeterminado são. Eita. Para que o sistema seja indeterminado. Eita. A gente vai fazer o seguinte. Para que o sistema seja indeterminado, 5 sobre B tem que ser igual a A sobre 8. E tem que ser igual a 3 sobre 6, tá? Isso aqui é o sistema indeterminado. Então, o que acontece? A gente tem que trabalhar por partes. Da primeira parte, 5 sobre B tem que ser igual a 3 sobre 6. Aí a gente faz meios extremos. 3B tem que ser igual a 5 vezes 3, 30. Então, B tem que ser igual a 30 dividido por 3. Então, B tem que ser igual a 10. Eu já sei que B tem que ser 10. Se B é 10, aí eu venho aqui e faço A sobre 8 tem que ser igual a 3 sobre 6. Meios extremos de novo. A gente vai ter 6A igual a 8 vezes 3, 24. Então, A vai ser igual a 24 dividido por 6. A igual a 4. Pronto. Suave. Então, é 4 e 10. Resposta letra B de bolota. Facinho. Só passo quando é fácil para vocês.
Posso passar? Pode. Beleza. Terceira, vamos para a quarta. Aí tem o sistema linear, essa coisa aí. Admite solução se M for igual a. E Deus sabe, eu sei lá. Como eu vou saber quanto é que tem que ser o valor de M para que isso aí tenha a solução? Não admite solução, na verdade. Então, a gente ainda, além de tudo, a gente tem que achar que não admite a solução. Tá bom. Então, vamos lá. Eu poderia só sair colocando os valores, fica mais fácil, né? Se colocar zero aqui, admite solução, não. Mas vamos fazer da maneira bem loucona. Deixa eu ver. Ah, já sei. Se eu somar a segunda com a primeira, ou a segunda com a terceira, eu vou ter o seguinte. Vou repetir a primeira, tá? X mais MY menos 2Z é igual a zero. Aí eu vou repetir a segunda. X mais Y mais Z é igual a 1. Aí quando eu somar, eu vou ter 2x, y menos y, 0, z menos z, 0, 1 mais 3, 4. Então aqui vai ficar 4. Então x vai ser igual a 4 dividido por 2, x igual a 2. Já achei o valor de x. Então eu venho aqui, vou substituir o valor de x em cada uma delas. Então eu vou ter, botando 2 aqui, eu vou ter 2 mais M. Eu estou fazendo grande demais. Isso aqui vai dar um processo. Deixa eu apagar. Deixa eu diminuir isso aqui. Grande demais. Vamos lá. Aí eu vou ter 2 mais MY menos 2Z igual a zero. E embaixo eu vou ter 2 mais Y mais Z igual a 1. Então, trocando de lado, né? Então, 2 passando para o lado de cá fica menos 2, então fica MY menos 2Z igual a menos 2. E, o lado de, e aí embaixo a mesma coisa, vou ter Y mais Z igual 2. Passo para cá, fica menos 2. 1 menos 2 dá menos 1. Pronto. Eu paro aqui. Aí aqui, vou fazer o seguinte. Vou multiplicar essa parte de baixo por 2. Quando eu multiplicar essa parte de baixo por 2, eu vou ter o seguinte. O sistema vai ficar MY menos 2Z igual a menos 2. 2Y mais 2Z igual a também menos 2. Pronto. Quando eu fizer essa soma, se eu somar isso aqui, eu vou ter MY mais 2Y. Aqui vai cancelar o Z. Isso aqui vai ser igual a menos 4. Então eu vou ter M mais 2 vezes Y igual a menos 4. O que ele quer? Ele quer que não admita a solução. Então aqui basta eu começar a botar valor. Se eu colocar, qual é a ideia? A ideia é simplesmente isso aqui tem que ser igual a zero. Se eu zerar isso aqui, não vai admitir solução. Então m mais 2 tem que ser igual a zero.
Toda vez que isso acontecer, vai dar zero igual a menos 4. Então, zero igual a menos 4, isso não existe, logo, não vai admitir solução. Então, M vai ser igual a 2 está positivo, passa negativo, a menos 2. Toda vez que M for igual a menos 2, obviamente, isso aqui não vai ter solução. Resposta, letra E de eita. Entenderam? Tudo certo? Entender é uma palavra muito forte, né? Mas pode Dá se pra dizer gente que aí. sim. Beleza. Vamos lá, ó. Onde foi que você, não, que você já começou a boiar? Então, vai dizer que foi no início. Porque no início nem teve quase nada. Seguinte. O que foi que eu fiz aqui? Nessa primeira parte aqui, eu somei essas duas equações. Quando eu somo essas duas equações, resulta nessa aqui, 2x igual a 4. Então, já acho o valor de x. Substituo o valor de x nessas duas aqui, tanto aqui quanto aqui. Então, aqui sobrou 2 e aqui é o 2. Passando 2 para o outro lado, fica menos 2. Aí, aqui vai ficar 1 menos 2. Quem é o maior é o 2, então menos 2 menos 1, 1. É por isso que surgiu esse menos 1 aqui. Multipliquei isso, essa segunda equação por 2 para poder cancelar o z. Então fica 2y, 2z e menos 2. Aí depois eu fui somar as duas equações. Quando eu somo com o z. Então fica my mais 2y igual a. Sinais iguais, conserva o sinal e soma. 2 mais 2, 4. Menos 4. Aqui eu coloquei Y em evidência. Quando a gente colocar Y em evidência, a gente vai ter e M. MY dividido por Y, sobra só M. 2Y dividido por Y, sobra só o 2. Então fica M mais 2 vezes Y, igual a menos 4. É, quando vocês dão, tem que dar o sistema, e o sistema tem que ser possível. Quando o sistema é possível e determinado, é porque isso aqui ia dar o seguinte. Se o sistema fosse para dar possível e determinado, m mais 2 tinha que ser diferente de zero. Tá? E toda vez que ele fosse diferente de zero, obviamente ele daria qualquer valor que você der para m aqui, que não seja o menos 2, vai dar igual, tá? É, vai ter um resultado. Então você vai conseguir resolver a questão. Toda vez que m mais 2 foi igual a zero, o que é que vai resultar? Vai resultar em, vamos supor, se eu colocar o menos 2 no lugar do m, ia ficar assim, é, menos 2 mais 2 vezes y igual a menos 4. Menos 2 mais 2 dá zero, então ia ficar com 0 vezes y igual a 4, igual a menos 4. E isso aqui é impossível de se resolver, né? Não tem nenhum número que eu jogo no lugar do y que dê menos 4 multiplicando com zero. Porque todo número multiplicado por zero vai dar zero. Então, o sistema não vai admitir solução, que é justamente o que ele quer. Então, o que ele quer que isso aqui dê zero. Foi por isso que eu igualei m mais 2 igual a zero. Aí no final deu m igual a menos 2. Entendeu? De boa, de boa. Vamos lá. Próxima. Posso passar, né? Beleza. A próxima, a quinta, a gente tem isso aí. É a última, né? A equação matricial. Aí tem essa equação maluca aí. Aí não admite solução para qualquer que seja o K. Aí admite solução para qualquer K que seja. Para qualquer que seja o K, então qualquer valor que você jogar em K vai admitir solução. Admite solução se o K for igual a 4. Admite solução somente se K for igual a 8. E admite solução se K for igual a 12. Beleza. Então a ideia aqui é a gente saber se admite solução ou não esse bagulho. O que é que a gente faz?
Como aqui tem um carro, né? E eu não sei qual é o valor de carro. E eu não tô a fim de trabalhar com. Trabalhar do jeito que tá aqui, não. Você pode trabalhar do jeito que tá aqui, tá? Que é tipo. Fazer pro Kramer. Então fica brincando com matriz e tal e acha. Eu vou transformar isso aqui em um sistema linear direto, ao invés de equação matricial. Do jeito que está em equação matricial. Então, eu vou transformar no sistema linear. Transformando no sistema linear, eu vou ter linha, coluna. 1 vezes x, x. Mais 1 vezes y, y. Menos, né? Porque aqui é menos. 1 vezes z, z. Isso aqui tem que ser igual a 5. Linha, coluna. Menos 1 vezes x dá menos x. 1 vezes y dá y. 1 vezes z mais z. Isso aqui tem que ser igual a 2. Linha, coluna. 1 vezes x, x de novo. 1, 3 vezes y mais 3y. Menos 1 vezes z dá menos z. Isso aqui tudo tem que ser igual a k. Pronto. Está aqui o sistema montado. A partir disso, a gente vai começar a brincar aqui. Eu vou tentar escalonar isso aqui. Primeira coisa, eu vou somar já diretamente a primeira com a segunda. Como eu falo, você sempre repete a de cima e só modifica a de baixo. Então, x mais y menos z é igual a 5. Aí embaixo a gente já faz a trocação aqui. Então a gente vai ter x com menos x dá 0, então não entra. Y mais y dá 2y. Z menos z dá 0, então também não entra. Então isso aqui vai ser igual a 5 mais 2, 7. Na outra de baixo, eu vou fazer o seguinte: vou multiplicar isso aqui por menos 1. Tá? E depois que eu multiplicar por menos 1, eu somo aqui embaixo. Então, menos 1 com menos x dá menos x. Não é isso? Dá menos x. Menos x com x dá zero, não entra. Menos 1 com y dá o próprio y, ou dá menos y. 3 menos y, 2y. Menos 1 com menos z dá z positivo com z negativo, zera também. Então vai ficar igual a menos 5 com k. Então fica k menos 5. Pronto. O que que aconteceu aqui embaixo? Aconteceu o seguinte. Aconteceu que apareceu o seguinte. 2y, 2y é igual a 7. É igual a k menos 5. Se 2y é igual a 2y, então 7 tem que ser igual a k menos 5. Então, k menos 5 tem que ser igual a 7. Então, k tem que ser igual a 7 mais 12. K tem que ser igual a 7 mais 12. Ou 7 mais 12. Eita, já bota a resposta. Eita, isso aqui é pensamento adiantado. Já bota a resposta antes do tempo. 7 mais 5. 7 mais 5, 12. Então, K é 12. Pronto. Tá aqui o K. Achei o K. K é 12. Então, toda vez que o K for 12, obviamente, ele admite solução. Toda vez que o K for diferente de 12, ele não vai admitir solução. Entenderam? Entenderam, entenderam. Oi, Rodrigo acordou, hein? É isso aí, é. O cara que quer destruir a vida de vocês. Ele mesmo falou, ele disse, tá nem aí pra turma. Foi o que ele falou. Pronto. Com isso a gente encerrou o exercício de ontem, né? E aí resta a revisão que tá aí com vocês aí. Para vocês poderem brincar.
Então quer dizer que Rodrigo quer mais assunto, que tá pouco. Foi ele disse. Eu Ah, disse ele, pô. tá certo, então. Então aí, próxima aula, a partir da. Daqui a 2 semanas, né? Porque próxima semana eu não conto, porque é prova. Então daqui a 2 semanas, meu amigo. Tá, pois. Não Tá precisa não, cedo. professor. Qualquer coisa vocês continuam no Google aqui até 1 hora da tarde. Aí você fica 1 hora só passando assunto para eles. Não, agora vai ser toda aula assunto, meu amigo. Até o último Não, não dia antes precisa da não. prova. Toda aula assunto, foi o que ele pediu. Ele falou, não, professor, só passa assunto, não passa esse negócio não, adianta os assuntos todos. Eu disse, beleza, o senhor é que manda. Ele pediu. E Esse aí a gente Rodrigo tem foi que complicado. acatar as ideias dos nossos amiguinhos, né? Só Amiguinhos podia não. ser jogador de LoL. Aí eu não tenho, não sei, né? Aí eu não sei, eu não sei. Eu jogo LOL também, então não Que sei. preconceito é esse? Olha, rapaz, acordou até o outro aí. Oxente, não, não vem com conversa de cascudo, não. Que foi o que você pediu ontem. Não vem com conversa de cascudo, não. Olha, até vocês conseguiram fazer com que Jean acordasse. Já que Jean ontem tava. É só Uhul! falar de LOL, professor. É, então, não é isso? Tenho prova, sim. Tá printado a conversa, as mensagens aí que você mandou. Tá printada. É pra você. Bom dia, profe. Eita, que acordou agora. Bom dia, senhorita. Diga, a voz tá daquele jeito. Eu printei o que o Rodrigo disse ontem. Aí, tá vendo, Rodrigo? Tá todo Se mundo contra lascou, tu. Rodrigo. Todo mundo contra tu. Agora tem mais do que uma prova, meu filho. Acho que tá todo mundo mentindo agora. E Tem, também o rapaz. professor falando que a prova ia ser fácil, né? Gente, a prova tá difícil. Tava, a última tava. A última, relaxa, essa tá facílima. Tá aí você vai dizer, nossa, professor, você podia passar mais difícil, que essa foi muito fácil. Sei. Rapaz, só passo por uma fase pra vocês. Não tem uma prova minha que seja difícil. Já disse, a Ryan, você ficou de recuperação ano passado? Paralelo assim, no final do ano eu passei direto. Então, pronto. Então, pronto. Porque o professor só passa coisa suave para vocês. O Mas professor que foi pensa nos alunos. arrastada. Não, não importa, não importa. O Mentira, importante não. não é Teve ser no final. algumas notas que eu tirei boa em matemática. Então, aí. Mas teve E esse alguns. ano começou como? Eu comecei assim, no simulado tava de boa, mas na prova tava muito difícil. Tava difícil nada, rapaz. Tava a mesma facilidade da prova, do simulado, mesma Tanto facilidade. que, ai, no seu caderno de atividade, eu fechei seu caderno de atividade. Na sua prova, no seu simulado, eu só errei 3 questões. Aí chegou na sua prova, foi essa negação. A culpa não foi minha, você sabe, né? Rodrigo, eu não vou responder não, é com vocês aí. Atividade, é revisão para a prova, eu não posso ficar revisão para a prova. Revisão para a prova vocês resolvem. E eu tiro dúvida. Digo, ah, tá com dúvida só. Eu digo, opa, cheguei junto. Tô sem dúvida, então tá massa. Se eu ficar respondendo tudo, assim é fácil. Eu respondo tudo e negócio. Trabalho dá pé. E quem faz trabalho sou eu. Além de fazer o trabalho de fazer. Aí eu tenho que fazer trabalho de responder. Não, não, pai. Tem alguma coisa errada. Vocês têm que ter um trabalho de alguma coisa. Aí. É, como sempre. Rodrigo Todo disse, mundo manda volto já. na Só festa. volto agora 11h10. 11h10, 11h30. Normal, Diga normal. Todo aí. mundo já sabe. Isso aí é normal. Quando a pessoa diz, volto já.
E bom dia no chat, é porque vai dormir. Ah, com certeza. E É sempre assim. já tô já. Pessoal aqui, não é brincadeira, não. Olha. Ainda bem que eu nunca falei isso. É, nem precisa, já tá dormindo, nem dá tempo. Você nem tempo tem. Gera, ele fala, vou ao banheiro. É, ele já soltou essa na minha aula. Vou ao banheiro e sumiu. Tchau, Jean. Ó, Gilson é outro que dorme, que só. Ó, Francisco, não... rapaz, Francisco, se eu vi, eu acho que foi só umas duas vezes na sala. O resto tá tudo dormindo. Na primeira aula que ele veio. É, o resto, amigo, só tá isso, ó. Francisco, tô aqui, acabou. Sim. Alana, só fala se falar nela, porque se não falar nela, ela Não, não a Alana fala. se fala polícia. Ela Eu vai dizer o quê? Oi, tá vendo aí? Tá vendo? Realmente o negócio é feio. Tá vendo aí, velho? O que é, Rodrigo? Deixa de zoar daí, viu? Estão falando aí, botando palha aí em cima de você aí. Não é brincadeira, não. É, não, Olha. tá, fica aí vacilando aí que o pessoal tá de brincadeira, não. Eu não diga nada. Pois é, se fosse você. É. Não deixe não, deixa esse povo fazer isso não, meu. Você manda em tudo, como é que você ora, pois. Pois, Ainda bem que você não a fala, Lana né? pode mandar em todo mundo, mas em mim. Ninguém me Tu não conhece. faz nada, Rayane. Depois quando você essas coisas. Olha Ah, aí, pensando. ô louco. Fiquei sabendo que o senhor ia só uma prova fácil, é verdade esse bilhete? É verdade, é verdade. Só passo prova fácil para vocês. Só passo prova pensando em vocês, assim, não. Facilidade pura. É terceiro ano. Pô. Terceiro ano tem que ser suavizado, né, não? Só passo coisa fácil para vocês, se preocupem não. Acho bom mesmo. Pode crer, pode crer. Só passo coisa fácil. Olha, outro que não fala, David Efraim. Fala só, se a gente falar dele, aí ele fala. David, pode participar, David, não tem vergonha não. Pode falar à vontade aí. Né? Gilson, acho que tá dormindo hoje, que Gilson não falou nada. É, Jean, só se acorda se falar de LOL, como diz Vitor. Se não falar LOL, ele não se acorda. Maria Caroline. Também é outra que tem vergonha de falar, pode falar, minha filha. Isso é, se tiver acordado, né? Porque Maria eu fico em dúvida às vezes se ela tá acordada ou não. Otton, certeza tá dormindo. Esse eu não tenho Tô dúvida, não. acordado, pô. Que isso? Me Olha, tá vendo caluniando aí. aí? Aí, ó. Milagre, milagre. No instante fala. No instante fala, tá vendo aí? E Rayane é que todo mundo percebeu pela voz que acordou agora, né? Ela acordou e disse, eita! Aula. Oi, professor. Tudo bem? Bom dia. Foi assim que Bom ela dia. acordou. Ai, gente, eu não sei nem mentir, viu? Nem tinha como. Sua voz tava, entregou você todinha. Não tinha como você mentir, não. Mas eu não nego vocês, não, porque realmente, nessa chuvinha... rapaz, chuva boa, rapaz. Na moral, aí bota o jogo do São Paulo. Uma final, 10 horas da noite. Véio. Tem como isso não. E o que é que tem? Muito tarde. Muito tarde pra quê, menino? Não Oxi! pode botar jogo 10 horas da noite. Por que não? Não, é errado isso aí. E você não assiste, né? Eu vou gritar, aí acorda meu irmão. Acorda todo mundo. Só você não gritar, sabe? Assistir jogo calado, né? Não. Aí é osso. Aí é complicado, meu amigo. Aí a gente tem um problema sério aqui, O sério jogo mesmo. vai acabar meia-noite. É normal, ué. Normal o quê? Uma final tem que ser 4 horas da tarde. E nada, quando é que vai tão cedo, rapaz? Oxi, até Aí final. o segundo jogo é domingo, 4 horas, pelo menos.
Então, eu só assisto o segundo jogo, pulo primeiro. Não. É, lógico que sim. O time já não ganha nada. Quando chega na final, não vou assistir. Exato. Não. Esse é o rolê. Não, não. Tá errado isso aí. Não, você sabe que tá certo. Que o esquema é esse. A ideia hoje em dia é essa. É, tem que estudar, né? 10 horas. Exato. Não, deixa eu me justificar. Tá, justifique. É, eu vi na hora que você entrou na aula. Por quê? Porque Vitor, ele grita. Aí ele, todo mundo fala de mim, mas quando é sua aula, o Vitor parece que assim, tá na mil maravilhas, entendeu? Aí ele já fala, ai, não sei o que. Eu falei, matemática, certeza. Aí eu pensei, não, se ele falar, ah, tem que fazer tal coisa, não sei o que lá, e tá. Aí você só falou que passou a revisão, eu fiz o quê? Eu tirei o print do negócio que você tinha botado aí, eu acho que você botou aí, tirei o print pra fazer, né, a atividade, e fiquei fazendo o que eu tava fazendo antes, que era estudando, claro, né? Aí, Certo, ok. Tá e bom. continua aí, daí depois, aí eu vi que ela Dó, já viu? tinha conseguido. Muita dó. Aí, Franciela, acordou agora. Por quê? Porque eu comecei a falar. Pois, dó, viu, filha? Você que tava aí o tempo todo. É, Franciele tava acordada antes. É. Foi Vitor e Franciele que falaram do início. Vocês... Mas é verdade, eu só falo na sua aula. Nas outras, eu falo na de julho. Quando ninguém fala, aí Júlio É, fica. na de julho ele Certo, também turma? fala. Aí eu, certo? Eles Em ligam. exatas, né? Em Ok? exatas ele tá Ok. dentro. Desligo. Pronto. Lógico, porque nas outras vocês falam, né? Nas outras não entendo nada. Meio, não fala nada. Mas nas outras, os outros falam. Otton fala em qual? Otton. Nenhum. É um mala. Queira, eu falo em literatura. E já Eu ele fala essa literatura. aí eu nem Aí. assisto, Múfio. Eu dou um jeito de falar em todos, entendeu? Do meu jeito. Ah, entendi. Mas tem algumas que não dá, velho. Que eu não sei o que falar. David e Efraim, fala em qual? Que eu nunca vi ele falar, então vou perguntar agora. Ele fala em Mas qual? ele, eu acho que ele tem cara de ser inteligente, viu? Esse menino. Não, Ele não inteligente fala ele aqui, é, mas mas ele ele é não fala. inteligente. Ele não fala, não. Ele não quer, eu sei o que ele quer. Ele não quer passar, entendeu? O conhecimento dele para vocês, entendeu? Ele quer dizer, não, É você, claro, eu acho que eu vou. ah, Não, não, você é um aluno eu calado, lembro dele na exemplar. sala. Ele quietinho lá. Olha, eu vou fazer uma amizade legal com ele. Olha, tá vendo? Pra ver se minha nota de matemática melhora. Olha, David, já tem gente já de olho já. Ai, Olha a baixei. amizade com interesse aqui. Que isso? Que povo mala. Tá certo, então. Jean, quem tá sumido? Jean, você tá o quê? Tá jogando LOL agora? Rapaz, é mesmo, Tô Jean, não, rapaz. anda demais. Aí, só aparece quando fala LOL. Fala o nome Eu dele e tô ninguém fala de nada. Aí fala LOL, boa, ele tô aparece. estudando. Tem nem tempo pra jogar. Estrubeiro, não. Tudo. Ai, que povo engraçado. Sei não. David, você tem preguiça de falar? Você não pode ter preguiça de falar. Esses dias, eu tava mexendo no celular, eu encontrei um vídeo de Franciele fazendo aquele negócio que bota a perna pra cima e vira. Que? O quê? Que? Não Isso tem, eu aí, lembro. Que as meninas ficavam botando a perna pra cima e virava assim, que era uma dancinha lá. oh, mano. Foi, aí você falou, não, Eu sei qual é, eu sei qual é. aí eu fui, gravei, entendeu? Aí esses dias eu falei, oxe, tem que pensar, ele tá fazendo aqui a perna pra cima no celular. Aí eu lembrei do negócio da Oh, docinha. guria engraçada, velho. Meu Deus do céu. Foi as ideias. Ai, ai. Próxima vez, Andy, comece a fala dizendo uma dança.
Professor, mas você lembra que eu sentava na frente e ainda trouxe a Lana para frente? Não, a Lana é um caso a ser estudado, entendeu? Porque a Lana, quando ela entrou no colégio, primeiro ano, meu nome aí. Foi Rayane ela que encontrou puxou. A salvação em mim. Aí ela sentava na frente. E chegou dizendo, nossa, Lana, eu sempre brincava com ela de boa. Aí, do nada, ela se revoltou e foi para lá no fundo. Acho que foi culpa de Jean, Rodrigo, essas coisas. Aí, certeza, ela foi para lá no fundo. Nunca! Jean Tanto também. Que ela foi parar foi lá no Jean, fundo. Ela foi para uma caminha, tá vendo? Pois é. Aí, e de Carol depois de um também, certo lembro. Tempo, aí quando o Rayane entrou, foi que realmente ela eu puxou a Lana jamais. de volta. Carolina também, vivia lá no fundo. Fundão mesmo. Não, Carol, você tava na frente também, que eu lembro que teve uns momentos que eu ainda fiquei junto com Carol. Você entrou, né? Não, porque Carol a gente só... entrar. Carol eu, fica Alana, assim. Helena, Rodrigo, Jean. Tudo no fundo, conversando. Atrapalhando a aula e tudo mais. Eu nunca fiz isso. Eu sou uma aluna comportada. Sai de bobeira. Claro. Não, eu sou assim, viu? Eu sento lá na frente e eu só converso quando o professor tá. Mas quando. A única coisa que eu faço em escola, que eu não nego, eu faço em escola, eu faço em tudo, é dormir. Eu tenho um sério problema. Mas, tirando isso, eu fico quietinha. Loroteira, minha filha. Ela nada disso. Não. Não ia pra cá não, minha aluna. Só conversava com você mesmo na sala de aula. Ou com Carol, às vezes, também, quando você me deixou, né, me largou. Eita, teve isso, foi? Mas não, viu? Eita, pai, teve briga, olha, nem eu sabia. Eita. Teve não. O celular desconectou da internet, eu vou ter agora. Ai, é outro aí também. Ah, outro hidrobeiro, meu Deus. Ai, meu filho, aí eles não, fui pro fundo umas vezes, mas foi pra quê? Pra Gilson, lembro. Gilson, eu fiz uma amizade legal com ele. E Gilson sempre cadê sentando no Gilson, fundo. Mano? Realmente, cadê Gilson? Caraca, meu nome entrou na conversa do nada, bicho. Aí, oi, aí. Acordou, tá vendo? Todo mundo guardando, ele não está acordando. Olha, acordei, eu tava acordando o tempo todo. Tava nada que eu falei, tava você não deu nada. Ei, eu tava acordado, eu não disse que eu tava aqui, é diferente. Não, não vem com o desdrobo. Eita, Jesus, você é dos meus. Velho, eu saí em vários momentos tanto da turma quanto do computador, velho. Deve ficar aí umas duas vezes, pelo menos. Não, mas desde quando eu entrei aqui. Seu cabelo ainda tá grande, Gilson. Tá grande. Eu acho tão lindo seu cabelo. É, não importa, parceiro. É muito lindo. Eu vou cortar na sexta. Guri! É cortar o quê, rapaz? Eu tô privado agora, te xingar. Mas você vai cortar o quê? Pra alinhar, né? Não é pra cortar, não. Eu realmente não sei do que a Lana está falando. Porque ela fez a mesma coisa. Eu? Minha filha, meu cabelo tá grande de novo. Você mesmo. Eu não vou cortar, não. Eu vou deixar crescer agora. Ah, é, vai ficar os cachinhos. E eu falei assim, Eli, eu te ligo pra te dar depois, viu? Opa, cuidado que vocês vão viver aí. Ei, mas deixar a cabeça crescer é procurar por problema, velho. Pra cuidar é chato que só, cara. Não, mas a Lana assim, só cortar na lateral, não cortar em cima. Então, não vou mais cortar em cima, não. Não, foi porque do nada ela tava pressão nela, tava com o cabelo enorme. Do nada a Lana chega com o cabelo curto. O que, menina? Que surto foi esse, coletivo? Aí o joelho do cabelo. Tá bem. Ai. Que coisa, né? Ela veio as origens dela. Né, tá certo. O louco, hein? Já, você tá jogando já. Quem tá jogando? Rapaz, o som tá vazando. Que som, quando... Vem adiante de drobar. Não, pior que eu não tô nem... Brincadeira, eu não tô nem jogando.
Tá vazando um som aí, que você tá vendo, assistindo, fazendo alguma coisa. Tá vazando um som aí. A não ser que você esteja na rua passeando e dizendo, opa, tô na aula. Meu teclado que é gamer, professor. E eu sei lá, meu amigo, eu não tenho teclado de gamer, então. Mas não tô jogando, não. Tá bom, tá certo. Já começou na Twitch? Ou ainda tá enrolando? É, tô enrolando. Eita, aí é mala mesmo, não tem jeito não. Mas eu vou começar, vou esperar as férias. Quando vim as férias, aí eu faço tudo. Ah, certo. Tá bom. Então tá certo. Tá errado, não. Vai ser 24 horas por dia de live. Falei, tu vai ter férias, vai. Claro. Tem que ter o recesso aí no meio do ano. Ai, amo. Ah, já tá. Tô esperando isso, ansiosamente menino. Para... é no final do próximo mês, né? Ah, é. É, porque depende do calendário agora, né? Que pode ser mudado. Mas em média, lá podia entre 15 a 20. Por aí. Eles, o calendário já saiu. Era pra ter saído dia 19. Não saiu, não. Mas porque lá hoje tá o mesmo calendário ainda. É. Aí fica osso pra saber. É quando terminar. Ninguém botava férias até voltar presencial. A dependência. E aí, eu não sei não, Alana. Dependência, eu sei não. Alana, tá dependência em quê, Alana? É história, professor, porque ninguém passa história, não. Complicado que é a situação. Eu passei. Mas, velho, eu... Na cagada. Mas, velho, eu passei o sufoco, porque veja o que aconteceu comigo. Eu lá vi que eu tava passada, né, suave. Simplesmente minha nota no sistema bugou de química e falou que eu não tinha passado. É lindíssima, curtindo minhas férias, né, tal. Aí, perto de voltar às aulas, eu falei, não vou olhar meu boletim de novo, foi alguma coisa assim. Vi lá que não tava o nome aprovado em química, porque não tinha mudado do nada. Ah, só. E outra, não tinha os print, não tinha nada, e foi uma burocracia. Mas minha mãe, como minha mãe tinha visto o meu boletim, né? Aí minha mãe foi lá na escola, teve... mas eu. Meu puta. Ou oh, não pode falar isso não. Opa, mas eu não, fiquei... já foi. Mas eu fiquei muito nervosa, velho, muito. Por isso que eu, toda vez que sai uma nota, eu tiro print low. Porque às vezes esse sistema buga. Entendo. Acontece. É normal. Pessoal, vocês estão resolvendo a coisa ou estão deixando pra lá? Deixa pra lá. Resolvendo o que, professor? Então, Otávio, você não, vê, mas... tá online, hein? Não, é porque você... Tá lá, não. É porque eu achei que a gente... Qual o nome? Eu pensei, eu achei que você tinha... tava apresentando alguma coisa, só que não tá aparecendo nada para mim. Não, não tô apresentando nada, não. Eu botei então, aí não, então os pronto. Links aí. Não, você já tava aí dormindo, menino. Não. Não vem pra conversa agora, não. Você agora já tá... deu errado. Não, você... Eu não entendi. Você já demonstrou o que era, entendeu? Eu já veio viajando, dentro do que, o quê, onde? Porque você tava apresentando coisa no, na, agora há pouco. Não, sim, eu tava resolvendo. Aí eu achei que você tinha colocado a revisão no coisa para apresentar e a gente responder. Não, eu disse que ia responder só se alguém tivesse dúvida. Se tiver dúvida, aí ó, diz, opa, esse vai. Negócio do drive que Vitor postou agora não tinha antes. Eu entrei, primeiro que eu entrei na metade da sua aula, porque minha internet caiu. E aí eu não peguei esse link, não. Aí, tá vendo aí, aí? Eu mandei dois links então. Aqui. Ah, eu vou tirar print da minha tela. Se aí, quiserem aí. Provas, eu tenho. Aí, tá vendo aí, aí?
Complicado aí, hein, menino? Menino, menino. Ainda levou o Ryan com o mau caminho, botou o Ryan no fundo da sala. Ela disse que foi você o culpado. Então, tá vendo aí como a gente já sabe? Caraca, eu levei Ryan, sério? Sério, o Ryan falou que disse que você levou ela com o mau caminho de ficar no fundo da sala. Eu não falei isso, não. Eu falei que teve uns momentos que eu fiquei no fundo e era por causa de Gilson, porque ele sempre sentava lá e eu fiz uma amizade legal com ele. Viu? Levou ela pro mau caminho. Mas como eu levei ela pro mau caminho e ela levou a Lana pra frente? Então, isso foi o caso, foi o seguinte, ela falou que estava na frente com a Lana. Deu treta entre as duas, aí ela foi sentar no fundo com a Yane, sua amizade legal. Aí depois que elas voltaram a se falar que a treta acabou, aí ela voltou pra frente. Foi isso que ela falou. Não com essas palavras, mas foi isso que ela quis passar. Não, mas eu não é que eu fiquei no fundo ali, não. Depois eu ia pra frente. Professor gosta de generalizar. Olha, outra pessoa que sentava na frente sempre era Franciele. Também já E conversei. Franciele contava. Da onde que você estava mesmo? Ei, Franciele sempre sentava. Sentou. Tipo, eu sentava numa ponta na frente, tipo, no canto da sala. E ela sentava. Sim, era no mesmo. Lado da e eu porta. Sentava na outra ponta. É, era. Lá na porta. Era ela e Maiara. E ficava mais conversando e perturbando e falando. O auge da carreira. Olha, viu aí? Duas peças raras. Isso de trocar lugar para Franciele não presta, porque o que Franciele fala em um local, todos da sala conseguem escutar. Ela consegue fazer uma fofoca assim, múltipla, entendeu? Ah, entendi. Não, com ela não tem tempo ruim, não. Mas eu também, velho, não posso falar nada, não. Eu falo gritando, às vezes. De vez em quando você entra gritando. Aqui, Às vezes, principalmente. não. Sempre eu falo gritando, mas por isso que eu não posso julgar muito. Não, mas na presencial, nem tanto. Presencial era só Franciele mesmo. Franciele é a rainha do baile. Porque minha filha errava ali. Ainda bem que eu só ficava calado pra Ah, conversar não tô com a galera do gritando, não, velho. Vitor, você vivia me perturbando. Mentira, quem perturbava era Daniel. Eu nem entendia nada do que aqueles guri falavam. Sei. Até hoje fica o problema Não, do do cachorro cachorro quente é quente. outra coisa. Pelo amor de Deus. Eles esquecem isso aí, não. Meu Deus do céu. Esqueçam, pessoal. Esqueçam. O negócio é que eu Aconteceu. acho que só eu e Rodrigo lembra, tá ligado? É lógico, ainda bem. Ainda bem. Não, porque só viu só você, Rodrigo, Daniel. Quem foi mais que estava na frente? Thomas, eu acho. Acho que foi Thomas. Eu não lembro se Francisco viu. Pronto, só a galerinha que estava ali na frente que percebeu o que foi que aconteceu. Entendeu? O restante da turma não tinha Chega, percebido. isso apagou Véi, rapidão. eu acho que esses dias eu sonhei com o Rodrigo. Eita. Foi! Vixe. Agora que eu lembrei. Sonhei com o Rodrigo. Eita. Você tá de cabelo grande, Rodrigo? No meu sonho, você tava de cabelo grande. Eita, e pior que tá. Ih, rapaz, olha aí. Que conversa. Mas não foi um sonho, acho que foi normal. Não, eu não lembro o que foi, então não O posso que é falar. normal? Tem sonho anormal, ué? Sonho normal, é sonho, ué. É, eu Beleza. nem lembro pra falar, mas eu sei que ele tava no sonho. Que isso, hein? A Lana tava no sonho também? Eu não lembro. Jean tava no Agora sonho? pronto. É porque tem que saber se a turma tava no sonho, porque ela dizia, não, É dormi e eu verdade, sonhei com porque a pode ter sido turma, algo entendeu? relacionado. Por isso que eu tô perguntando da Lana, o que é isso? Só porque botou o nome de Alana, a Alana já fica irritada. Que é isso, meu filho? Relaxa, suave. A Lana tá namorando por uma semana, gente. Eu vou te E é. bater. Já estão Vá cabotando sua vida dormir, vá, aqui. pelo amor de Deus.
Ih, já estão caboetando sua vida, Alana. Aí o pessoal aqui não perdoa, não, viu? Caboeta mesmo. Não perguntou nem se podia dizer. É isso. O pessoal aqui, ó. Você é doido. Rael não conversou, não. Ai, eu acho que chegou a notificação que ela deve estar me xingando. Não vou nem abrir. Então vamos dar parabéns para a Ana. Parabéns, Ananda, pelo seu relacionamento de uma semana. É o quê? Ai, ela mandando mensagem. Ele eu te bater tanto. Puta que pariu. Ela disse que não era pra explanar, não, pra dar certo. Ai, ai. Agora já era. Agora a sala já sabe. E ainda tá gravado. Quem que outras pessoas foram ver? Já sabe meu também. Deus, meu Deus. Ai, já era, mano. Agora. Que era pra manter segredo. É assim mesmo, Alana. Pelo menos todo mundo vai mandar energia positiva. Energia positiva, é. A não ser se tem outra pessoa que gosta de você. Aí não vai mandar essa energia positiva. Vai mandar uma energia um pouco menos positiva. Mas não se preocupe, todos gostam de você. Falou coisas obscenas no meu primo. Olha só, que caso. Meu Deus do céu. Ai, ai, vocês, eu não sei não. Eita, povo doido. Ei, professor, fala assim dos doidos não, rapaz. Não, rapaz. Alô, o normal. Eita, aí, aí. Chamou na xincha mesmo, aí. E agora aí? O que é que você fala do aí? Do nada, matemática na minha tela, meu Deus. Eu pensava que eu tava livre já. Oxi! Que isso, rapaz? Suave, relaxa aí, pô. De boa. É pouca coisa, pouca coisa. Pouca coisa. Pouca coisa, só faço coisa fácil pra vocês. Então vocês não têm preocupação com isso. E graças a seu professor que só passa coisa fácil pra vocês, vocês estão todos tranquilidade. Então vamos lá. Responder aqui uma questão ou outra aqui, só pra dizer que respondi alguma coisa. Eu vou responder a primeira, a segunda não vou responder não, que é a mesma coisa. Vocês se virem e façam. Essa terceira não vou responder não, muito trabalhosa. A quarta, vou pensar no caso. A quinta, eita. Não, é fácil, vou responder isso aqui. E a sexta não vou responder, não. Pronto, já sei com essa que eu vou responder. Então vamos lá, ó. Resolve o sistema linear, está aqui o sistema. Como sempre, dito e repito. Vocês resolvam do jeito que vocês quiserem, do jeito que vocês acharem melhor, do jeito que vocês entenderem melhor, tá? Então você quer resolver por escalonamento, resolva. Você quer resolver por Cramer, resolva. Ah, tem um método malucão lá que eu aprendi a resolver. Resolva também. Não faz mal nenhum não, tá? Então, aqui é o seguinte, ó. Isso aqui, como aqui tem menos Z e aqui tem Z, de novo, vem aqui, vou somar a primeira com a segunda. Então, vai me restar um sistema que vai ser... A primeira eu repito. Então, X mais 3Y menos Z igual a zero. E aí eu já faço a soma. X mais 2 dá 3X. 3Y mais Y dá 4Y. Mais 4Y. E embaixo a gente fica menos Z com Z dá 0. Então a gente não bota nada. 0 mais 1 dá o próprio 1. Isso aqui é Z positivo, aqui está Z negativo. Então eu vou fazer a mesma coisa. Vou somar com a de baixo. Então eu vou ter X mais 3X dá 4X. 3y menos y dá 2y, então mais 2y.
Menos e com z dá zero, então não precisa colocar nada. 3 mais 0, o próprio 3. Pronto. Feito isso, eu tenho agora esse novo sisteminha aqui. O que é que eu vou fazer? Vou multiplicar isso aqui por menos 2 e vou somar na de cima. Então o sistema vai ficar assim. Primeira linha se repete. Mais 3y menos z igual a zero. A linha aqui eu vou multiplicar, eu repito ela. Então, 4x mais 2y igual a 3. E a linha que eu vou somar, agora eu vou colocar ela aqui embaixo. Então, multiplicando por menos 2, eu vou ter 2 vezes 4, 8, menos 8. Menos 8 mais 3 dá menos 5x. 2 vezes 2 dá 4, menos por mais menos. Menos 4 mais 4 cancela o y, não aparece y. Isso aqui vai ser igual a 3 vezes 2 dá 6, menos 6 mais 1, menos 5. Então aqui surgiu menos 5. Pronto. Feito isso, essa última linha aqui já me dá a resposta do x. Então x menos 5x, se eu botar assim, vai ser igual a menos 5. Multiplique isso aqui por menos 1. Então, 5x vai ser igual a 5. X vai ser igual a 5 dividido por 5. X igual a 1. Achei o valor de x. Agora a gente vai voltando até chegar na última linha. Então, x é 1, então vou ter 4 vezes 1 mais 2y é igual a 3. 2y vai ser igual a 3 menos 4. Y vai ser igual a 3 menos 4 dá menos 1 dividido por 2. Então, y é isso aqui. Sendo y isso aqui, agora a gente substitui aqui em cima e acha o z. Então, eu vou ter x é 1 mais 3 vezes menos 1 meio. Menos z é igual a zero. Aí eu vou ter 1 menos 3 vezes 1 dá 3 sobre 2 menos z igual a zero. Então, menos z vai ser igual a 3 sobre 2 menos 1. Inverte o sinal de todo mundo passando para o outro lado. Aí aqui eu vou ter o seguinte, é menos z vai ser igual. Esse aqui eu vou multiplicar com o 1, então aqui eu multiplico, 2 vezes 1 dá 2, e aqui eu faço a subtração. 3 menos 2 dá 1, então 1 sobre 2. Aí multiplicar isso aqui por menos 1, porque eu não quero, o z não pode ser negativo, então z vai ser igual a menos 1 meio. Pronto. Esse é o valor de z, esse é o valor de y e esse é o valor de x. Beleza? Facinho, né? É assim que a prova tá. Bem suave. Bem suave mesmo. Só uma pessoa boa, só passo coisas fáceis para vocês. Beleza, posso passar, né? Posso, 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 posso. Beleza. Então vamos lá. Segunda questão. É a mesma da primeira, então vocês resolvem. Terceira questão. Não quero resolver, não. Quarta questão. Aí eu vou para essa aqui. Vou resolver essa aqui. É mais fácil. Eu vou resolver a mais fácil. Vou deixar mais difícil para vocês. Então vamos lá. Um clube promoveu um show de música popular brasileira ao qual compareceram 200 pessoas, entre sócios e não sócios. Então vou botar aqui, ó. Sócio vai ser X. Não, sócio vai ser Y. Pronto. Isso só igual. Pronto, aí eu já sei já quem é X e quem é Y. Então, eu sei que X
mais Y, não sócios com sócios, vai ser igual a 200 pessoas. Beleza, já sei isso. Aí ele fala, no total, o valor arrecadado foi de 1.400 e de todas as pessoas pagaram o ingresso. Então, todas as pessoas que entraram pagaram o ingresso e o total foi de 1.400 arrecadados. Sabendo que o preço do ingresso foi de 10 conto e que quem era sócio pagou metade desse valor. Determine o número de sócios e não sócios que compareceram ao bendito show. Então, os sócios pagaram metade do valor. Então, pagaram 5x. Mas os não sócios pagaram 10Y. Eita, meu Deus do céu. Pagaram mais caro. Isso aqui tudo deu 1.400 conto. Pronto. Armei. Agora é se vire para resolver. Então vamos lá. Resolvendo o bagulho frenético, a gente vai fazer o seguinte: vamos multiplicar isso aqui por menos 5. Quando eu multiplico a primeira linha por menos 5, ela fica assim: menos 5x menos 5y é igual a 5 vezes 2 dá 10, então menos 1.000. Embaixo eu vou ficar com, repete embaixo, então 5x mais 10y é igual a 1.400. Agora eu posso simplesmente somar. Somando isso aqui, eu cancelo essa 5x com 5x. Menos 5 com mais 10 dá 5 positivo, então 5y vai ser igual a 1.000 menos 1.000 dividido por. Ou dividido o quê? 1.400 menos 1.000 dá 400. Aqui fica 400. Eita, botei 4.000. Olha, cachaça bem feita. A pessoa tá bem de vida. E escreve essas dodiças. Essa aqui é 400. Pronto. Então, Y vai ser igual a 400 dividido por 5. Então, Y vai ser igual a 400 dividido por 5 vai dar 80, né? 80. Exato. Aí aqui tá os 80 bonitinho. Então, achei quem é Y. Achando quem é Y, eu venho e substituo na primeira, porque é mais fácil, né? Ninguém é doido de substituir na segunda. Então, X mais Y é igual a 200. Então, X mais 80 é igual a 200. X vai ser igual a 200 menos 80. Então, X vai ser igual a 200 menos 80 dá 120. Suave. Prontinho. Achei X, achei Y. Então, o número de sócios foram 120 sócios e o número de não sócios foram 80. Facinho, né? Só passo coisa fácil para vocês, rapaz. Só coisa fácil. Se eu só passo coisa fácil aqui, imagina a prova. Suave. Beleza? Tá bom, né? Precisa responder mais nenhuma, não, né? Respondi uma pronta, respondi uma com. Tendo que construir as paradas. Tá bom já. Já respondi tudo. Diga, Rodrigo, qual é o seu problema? Você tá levantando a mão. Por que você botou Rodrigo Rai? O Rodrigo aí. Rodrigo. Ai. Acho que é Rai. Por que você não botou seu nome direito, ao invés de botar esse nome maluco aí? Pior que você era só o Dioton, que o Dioton era uma doidiça.
Gente, professor, fala do nome, cara, assim, não. Não, não o nome Otton, não. É o nome que Otton tinha aqui, que não era Otton. Otton tava com algum nome. Ah, era Guga. Guga, era. Guga. Não era Otton Gustavo da Silva Venceslau. Ele mandou a prova dele com o nome Guga. Eu descobri que Guga era Otton, rapaz, foi uma briga. É meio diferente, né? Eu já ia cancelar a nota dele. Eu falei, rapaz, eu não conheço esse Guga, não. Quem é esse doido que fez a minha prova? Mas aí depois eu disse, ah, entendi. Não, rapaz, é... Esse Otton é uma comédia, né? Prontinho. O restante é fácil. Essa aqui vocês só fazem... Substitui os valores. Lembrando que o primeiro é x, entra no lugar do x, o segundo entra no lugar do y. Então toda vez que ele já der o par ordenado, você só faz substituir. Substituiu. Se der o valor, deu. Se não der, não é esse. E aí vai passando. E essa aqui é a mesma coisa. Aqui até que é bom, só tem 15 sobre 2 e menos 15 sobre 2. Substitui 15 sobre 2 no lugar do a. E você descobre se a solução é possível em determinado ou impossível. Só substituir. Facinho também. Pouca coisa. Beleza? Ei, suave. Só passei coisa fácil para vocês. Imagina a prova. Mandei para meus alunos, só passo coisa fácil para eles. Todo mundo está contente, todo mundo está feliz. Ai, sai daí, destrubeiro. Hora de estar querendo fazer café, rapaz. Coisa feia. É nada. É problema, isso sim. Quem gosta de café é doido, rapaz. Você é doido. Desista desse emprego. Eu não. Não gosto de café, não. Gosto, não gosto de café, não, velho. Não tomo café, não. Nunca fui fã de tomar café, não. Então, não tenho prazer nenhum em tomar café. É, minha mãe também. Quando não toma café, fica assim. Eu não... Mas eu nunca gostei, não, de tomar café. Beleza, pessoas. Então, pessoal, boa semana para vocês.
Vocês fiquem na boa, na paz. E até próxima semana, ou até a outra semana, né? Porque próxima semana é prova, então até a outra semana, que vocês não entram lá no... na conversinha do coisa, né? Então, ficamos de boa até aqui. Então, até a próxima semana. Valeu, falou. Boa semana a todos, estudem. E até mais. Falou!